TV Havaí, Tiga Esporte na área. Chega junto aí, bora jogar e quebrar tudo aí, rapaziada. Cima, Leão! Pessoal, quero agradecer os patrocinadores, eu quero agradecer todos os colaboradores que participaram da organização dessa feijoada. É muito amor com feijão, né? Achou na vida, representa muito bem aquilo que a nossa ilha é. Essa noite está rolando.